estou afim. Por isso mesmo estou afim. Por isso mesmo agora, por isso mesmo agora, por isso mesmo agora eu tô afim. Por isso mesmo agora, por isso mesmo agora, por isso mesmo agora eu tô afim. Por isso mesmo agora, por isso mesmo agora, por isso mesmo agora eu tô afim. Por isso mesmo agora, por isso mesmo agora, por isso mesmo agora eu tô